Área Sobrenatural. Thank you.
pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, resolvi filmar a estrada pra vocês aí, mostrar como é difícil tá chegando até o local, tá? Na verdade, ainda eu preciso achar a entrada aqui do local pra pegar a autorização, certo? Porque este local aqui, as pessoas dizem que há algo, correto? Tá? Então, eu espero estar conseguindo uma autorização para estar gravando aí no local. Eu preciso achar ainda uma entrada. Como eu vou fazer para estar chegando num lugar desse, pessoal? Olha isso. Tá? Vocês viram a estrada aí, como é difícil. Passam pontes de madeira muito pequenininha. Tá? Tá um tempo, olha isso. Tá um tempo de chuva aí que se molhar aqui, ferrou essa estrada. Ok? Tô com a Dark Side aqui. Certo? E é o seguinte, pessoal. Eu preciso achar a entrada. Certo? Eu acredito que vai ter uma porteira. E nessa porteira aí eu vou ter que parar o carro e andar todo esse percurso e encontrar o proprietário para estar pegando a autorização aqui, ok? Para conseguir fazer essa filmagem, certo? Tô vendo que tem a igrejinha lá que vocês viram lá, certo? Com certeza aquilo é uma capela antiga, ok? E ao lado tem uma casa. Tem muitos animais aqui, muitos gados. Então isso é muito complicado, tá? Tá fazendo uma entrada ali para tá pegando essa autorização e batendo um papo com o proprietário, certo? Até porque tem muitos gados e isso é complicado, pessoal. Tem uma cerca elétrica aqui, tá? Mas eu preciso achar a entrada do local, certo? Muitas pessoas acabam roubando gados, então isso não é legal, certo? Dificulta a minha comunicação com o proprietário, até porque eu não conheço quem tem um telefone ou algo do tipo, certo? Mas é isso, vou tentar achar a entrada aqui do local, certo? Pelo menos já tive a visão aqui, tá? Sobre algumas pessoas que falaram sobre o lugar, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal! Consegui com muito custo, ok? Tá? Aqui é a propriedade do seu Vicente. Andando aqui pela estrada, consegui encontrar dois rapazes aí que estavam cuidando de um cavalo ali, de um ferimento, certo? Um deles me ajudou ali fazendo uma ligação, que ele conhece o proprietário, certo? E eu conversei com ele, tá? Pelo que eu entendo, ele trabalha na prefeitura. O nome dele é Vicente, tá? Ele me deu autorização de estar filmando, certo? Eu expliquei pra ele que eu estava vindo aqui conhecer o local durante o dia e que eu ia fazer um retorno na noite, então eu tenho autorização, certo? Que é o seguinte, pessoal, tem muito gado, certo? E pra não ter problema aí, achar que... Até porque uma propriedade eu não posso sair entrando assim sem uma autorização, correto? Então, repetindo aqui, eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? Pessoal, é uma caminhada aqui até chegar ao local, porque, na verdade, o Vicente, ele mora na cidade, não está aqui, certo? E foi por telefone o que eu conversei com ele. Não tenho a chave aqui para estar abrindo, mas eu tenho autorização de ir lá e gravar, certo? Cara, eu vou andar bastante aqui, um bocadão, até chegar lá em cima no local. E é o pior que logo lá em cima tem uma par de gado Nelore ali, vocês não tem noção, o bicho é bravo, tá? Mas eu vou estar chegando lá, assim que eu me aproximar, pessoal, certo? Porque aqui é uma estrada grande, olha isso, ó. Vou mostrar pra vocês, certo? Pra que vocês entendam, tá? A Dark Side tá ali, certo? Olha isso, ó, vou ter que percorrer isso aqui até chegar na parte superior lá, certo? É uma caminhadinha, ok? Aonde... A igreja e uma casa ali abandonada, pelo que eu tô vendo, está ao lado, certo? Ok? Tá? Tô dando uma tremidinha aqui, eu deveria ter posicionado aqui, ó. Posicionar aqui pra vocês verem. Assim não treme tanto, certo? Tá? Tem essa casa aqui, certo? E logo ao lado... Aqui é o gado. Tá muito claro aqui, pessoal, não consigo ver a tela, o que eu posso estar filmando pra vocês aí, tá? Mas ali ao lado, eu acredito que eu devo estar filmando a igrejinha ali. Tá muito claro, não consigo ver, pessoal. Certo? É isso mesmo. Ok? Então é isso. Tem todo esse percurso. Cara, dá uma olhada na estrada que eu vou seguir ali, certo? Tá? É todo esse percurso até chegar lá. Na pernada, certo? É isso aí, vamos pra dentro. Bom, pessoal, já andei um pedacinho aqui, certo?
Agora vem o top. Aqui, ó. Subida. Ok? Tem uma ponte aqui, pessoal. O que acontece? Um riozinho que passa aí, que eu acredito. Certo? Então eu vou ter que seguir mesmo por aqui. Ok? Tem que seguir essa parte aqui. Certo? Eu pensei em cortar ali. Por aquela... Mas eu acredito que não dê pra passar, porque tem um riozinho ali, então vai molhar, atolar, um monte de coisa aí, certo? Olha isso, vou mostrar pra vocês, tem uma ponte aqui, certo? Cara, que água limpa, olha isso, cristalina. Tem uns aguapés aí, ó. Já serve pro aquário, você é louco. Bom, pessoal, agora tem que subir aqui, ó, essa parte. E lá, ó, dá pra ver, certo? Dá pra ver a igrejinha, certo? Deixa eu pôr um zoom aqui pra vocês. Olha lá, certo? Eu acredito que tem outra casa ao lado, algo do tipo. E é isso. Deixa eu me recuperar um pouco aqui, pessoal. Tá? Olha isso. Cara, pra vocês verem aí, certo? Tudo me olhando ali, ó. Bom, tá, percorri aqui esse caminho todo, certo? A Dark Side tá bem lá longe, ok? Onde tá a Dark Side, certo? Bom, pessoal, vou posicionar a câmera na mão aqui, certo? Pior que dá pra escutar barulho de muitas abelhas aqui. Um lugar muito bonito, sem dúvida. Tá? Tô vendo que tem uma casa antiga ali ou algo do tipo que ele deve guardar as coisas. Certo? Cara, o problema do Nelore é o seguinte, pessoal. É um animal bravo. Ele é arisco, mas bravo. Certo? E quando tem bezerro assim, olha isso, ó. Não se move, ó. Vai. Cara, se vier pra cima, ferrou. Olha isso. O animal nem pisca. Bom, espero que ele não venha pra cima. Isso. Corre o beco aí, porque você é louco. Bom, pessoal, eu tenho que fazer cruzar por essa parte, certo? Então eu vou evitar passar ali perto dos animais, ok? Tá? Cara, tô vendo que existe sim uma casa logo ao fundo, certo? Olha isso, não gostou muito de mim não, só a posição, orelha pra frente, pessoal, ó. Não é legal, tá? Olha isso, ó. Tem uma porteira ali onde eu vou estar atravessando. Estou me aproximando aqui do local, certo? Olha isso, olha isso. Rapaz, vou tentar ser um pouco mais rápido aqui, porque ali a união faz a força, cara. Animal desse aí, você é louco. Já vi pular alto, hein? Alto mesmo, pessoal. Deixa eu
eu ver como funciona aqui. Tem uma argola, ok? Pronto, pro lado de cá. Manter fechado para que não passe. Você é louco, olha isso. Me afastar aqui para vocês terem uma visão ampla aqui do local, certo? Cara, tem mais de uma casa aqui ao fundo, certo? Olha isso. Vou me aproximar aqui, ok? Cerca caída aqui que eu acredito que dê pra tá chegando ali, certo? Vou me aproximar aqui rápido e já retorno ali na igreja, tá? Que é o objetivo da gravação, certo? Poço, mas ele tá fechado, certo? Pra quem conhece, isso aqui é uma siriguela. Você é louco. O sol tá muito quente. Deixa eu escutar aqui o local. Cara, vou falar pra vocês. Deixa eu virar aqui pra mim. Tirando a câmera da mão. É o seguinte, pessoal. Quando eu me aproximo assim do local, certo? Dá pra ver aqui que é o chão, não tem rastros, a não ser de animais. Talvez algum tipo de calango, lagarto ou até mesmo cobra. Mas a cobra ela faria meio assim, ó. Sabe? Quando eu me aproximo do local e tenho uma visão desse tipo, o sentimento já não é legal, certo? Até porque eu ainda não sei da história do local, certo? A não ser sobre comentários que pessoas não dizem nitidamente. Existe algo sobrenatural ali ou é assombrado ou aconteceu algo do tipo, certo? O que acontece? Como eu estava falando para vocês, eu tive uma conversa com o Vicente, certo? Mas foi por telefone e só para pegar uma autorização, correto? Só que o sentimento que eu estou tendo aqui nessa casa é uma energia, tá? E a visão durante o dia... Cara, olha isso. Para vocês terem uma ideia. Olha isso.
Ah, eu vou estar entrando aqui sim agora. Eu comecei a me arrepiar um pouco, certo? Eu me arrepio, eu tenho um sentimento. Eu vou estar entrando aqui agora, certo? Faça uma filmagem rápida, desço pra igreja e finalizo esse vídeo pra noite estar gravando aqui, ok? Bom, peço licença aqui do local. Pô, se eu precisar de uma lanterna, hein, pessoal, não trouxe nada. Eu acredito que é capaz de ficar um pouco escuro, certo? Tem muitas teias de aranha já grudando aqui no braço. Até agora o aparelho não acusou nada, certo? Existe algo aqui nesse lugar que gostaria de estar se comunicando comigo nesse momento? Estranho, aqui ficou um clima gelado. É o que eu posso dizer pra vocês, certo? Vou estar retornando pelo mesmo lugar de entrada. Empurrar com muita força. Olha isso, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o braço, como ficou. Tô guardando um aparelho K2 aqui. Não desliguei, mas tô guardando. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. Dá uma olhada. Tá? Olha como é que fica. Teia de aranha. Bom, o que eu posso dizer aqui do local? Eu tive sim um sentimento ali fora, certo? Deveria ter sido mais rápido que o K2, tá? Mas não está tendo algo do tipo aqui como cara, tá bem mole aqui esse armário. Tive sim um sentimento diferenciado agora, tá? Eu tive um sentimento diferenciado bem pouco aqui agora,
certo? Muito calor, tá? Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou estar indo lá pra igrejinha, ok? Eu tô pegando o aparelho aqui, vou estar desligando ele. Eu desliguei. Vou colocar aqui, meu estômago deu uma doidinha agora, não sei o que foi, certo? Eu vou estar encostando lá na igreja, certo? Tem uns bichos ferroando aqui, cara. Você tem noção? Vê que o local onde eu passei foi aqui, certo? A noite vou estar retornando aí. Tem um bom período de gravação aqui, tá, pessoal? Certo? Mais a estrada, mais um monte de coisa que eu gravei ali, esse vídeo, tá? Então, pra que não fique muito grande, e depois o retorno eu faço após ali, certo? Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Opa. Vidros que já se quebraram, algo do tipo, certo? Existe alguma energia aqui nesse local que poderia estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifeste agora. Essa igrejinha aqui, ela lembra muito uma outra que eu já gravei, onde os portões são de ferro, portas laterais, com um palco assim. Existe algo que poderia estar entrando em comunicação comigo, algo do passado? Alguém que poderia ter sido velado aqui no local? Um sentimento? Alguém que se foi? Deixa eu ver se consigo posicionar a câmera aqui, tá? O aparelho aqui, ok? Tá muito calor, certo? Existe algo que permanece nesse local que se comunique comigo nesse momento. Existe algo que permanece aqui repreendido neste lugar, entre em comunicação. O meu nome é Ulisses Deadline. Apagadas, nós vivemos em um mundo de escuridão.
tanto está para ser vendido nesta obsessão. Nós dormimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido, posso ir embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória, almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma luz, estou sussurrando em teus sonhos agora. Apagadas, nós vivemos em um mundo de escuridão. Sem dúvida, tudo está para ser vendido na obsessão. Nós unimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido, posso ir embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória, almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma.